No sudeste paranaense, uma cidade se destaca na produção de erva mate. São Mateus do Sul, que em 2022 reafirmou a sua posição de destaque na agropecuária brasileira, ao liderar a produção nacional do vegetal, busca incluir a iguaria em novas receitas, gerando possibilidades no uso que ampliam o valor natural e econômico. Maior produtor nacional de erva mate, o Paraná está ressignificando o uso da planta que já foi o principal produto da economia do Estado e cujo ramo estampa a bandeira estadual, ao lado de um galho de araucária. O impulso veio com a certificação de indicação geográfica da erva mate de São Mateus do Sul, que compreende também a produção dos municípios de São João do Triunfo, Antônio Olinto, Malete, Rio Azul e Rebouças, localizados na bacia do Rio Iguaçu. Foi feito um trabalho levantando um histórico sobre a erva mate, né? sobre a produção é, em livros, fotos e tudo mais, e conseguiu-se comprovar uma notoriedade que a erva-mate da nossa região tem. A indicação geográfica foi concedida em 2017. Após anos de trabalho e pesquisa para reunir a documentação que comprova o diferencial e a tradição da planta, a erva mate da região de São Mateus do Sul é um dos 12 produtos tradicionais paranaenses. A certificação concedida aos produtos de origem considera as especificidades de sua produção ou da região de onde vem. Este é o caso da erva mate de São Mateus do Sul, que conseguiu o registro na categoria Indicação de Procedência que leva em conta o meio geográfico atestando que ela vem de um local conhecido como centro de extração, produção ou fabricação de determinado produto. O selo garante que o consumidor vai usar um produto seguro, certo? Sem os agrotóxicos e tudo mais, né? Então, esse que daí agregou valor. Para ter o reconhecimento, as sementes mudas e plantas de arvamate precisam ter procedência dos hervais nativos da região e serem produzidas em áreas sombreadas pela floresta de araucária, cedro e imbuia. Atualmente, 30 produtores locais têm a certificação de indicação geográfica. Eu acho que a IG, para mim, assim, é um, ela ela deve uh, uh, estimular muito essa parte de, de rastreabilidade e de produção controlada de boas práticas agrícolas, porque isso também me parece um anseio aí do novo consumidor que cada vez quer saber mais, mas tá e daí? Quem são vocês? De onde é que vocês vêm? Como é? O que que vocês fazem? Quem é o produtor? A planta nativa do sul do país, já utilizada antes da colonização por indígenas guaranis, está ligada à memória do município que viveu o período de ouro da exploração do produto no Paraná. No ano de 2022, reafirmou sua posição de destaque na agropecuária brasileira ao liderar a produção nacional, conforme dados do Instituto Paranaense de Desenvolvimento Econômico e Social. Traz um retorno financeiro, como também traz um retorno assim, de, de mídia, porque uma pessoa passa para outra numa conversa de amigos e as pessoas procuram o restaurante para degustar os produtos da erva-mate. E a gente viu uma oportunidade de, por que não inserir no nosso menu tradicional e polonês? Produtos de erva mate, né? E, e daí veio o brigadeiro, que já, já é mais famoso, né? Apareceu já na TV, a gente brinca era mais famosinho. Mas aí a gente falou, por que não fazer outras versões? E aí assim, alguns entusiastas que ajudaram a gente a, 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 a passar a receita, colocando no menu, seria uma oportunidade, claro, de... De ajudar e engrandecer né, o, o que a gente tem hoje, que é o IG, que é o nosso ouro verde, que a gente fala, né, a erva mate. São Mateus do Sul se destacou ao produzir mais de 67 mil toneladas de erva mate, contribuindo significativamente para o total de 317 mil toneladas no estado do Paraná. O Estado lidera a produção nacional de arvamate, representando mais da metade da produção total do Brasil, que atingiu 618 mil toneladas em 2022.